Oi, oi, meu povo! Voltei! Mostrei a fantasia, agora a gente vai bater papo, responder aí as dúvidas de vocês. Uma live sem tema, mas vamos respondendo aí que vocês mandarem, eu vou respondendo, tá? Tô aqui, ó, na mesma fantasia que eu acabei de mostrar pra vocês, mas eu tô procurando mais os adereços pra colocar. Vocês sabem que eu não consigo. Ai, gente, olha. Eu tenho até, vou confessar um negócio, eu tenho até dificuldade quando é fantasia de menino, que eu não posso emperequetar tanto, porque tem pai que não gosta, tem, né? Aí depende também do modelo, né? E de menina eu boto pérola, boto ziquê, que nem agora eu tenho dois vestidos da minha pra gente fazer. E é pra pôr pérola, e aí vai um laço no cabelo das meninas e tal. E assim. Meu, tô felizaça, porque aí vou encher, emperequetar um monte, né? Aí tô aqui o quê? Peguei minhas caixas de coisas e tô aqui vendo se eu tenho algumas pedrarias pra colocar mais nessa fantasia que eu mostrei agora há pouco pra vocês. Mas é assim, gente, enquanto eu vou procurando as coisas, vocês vão fazendo pergunta. E a gente vai batendo papo, vou tirando dúvidas de vocês, que nem ontem foi bem legal também. Tirei várias dúvidas. Olha que lindo essa pedraria aqui, ó. E ela é pink. Ela vai. Amanhã eu vou fazer minha unha, tá, gente? Porque tá feio o negócio. Ó. E ela vai combinar, eu acho, com o pink da manga que eu coloquei. E esses pedrariazinhas aqui, se você não sabe, deixa eu ver se vai focar. Ele tem dois furinhos, ó. Que daí isso é lá do outro lado. Minha dica é, porque eu comprei uma que quando foi passar a agulha, o furo tava no lugar errado e era grande. Então, quando é grande, você paga por unidade, não paga o saquinho inteiro. Então, quando é grande, dá uma olhadinha nesse furo ou pede uma agulha pra moça do aviamento e passa de um lado pro outro pra ver se ele tá no lugar certo. Porque eu tive que trocar quatro. Pensa, eu só precisava de oito, comprei as oito e eu tive que ir lá trocar. Falei pra moça, ó, não tem como usar, tenho que obrigar a trocar, porque não tem. E aí são coisas que a gente não se liga. Igual zíper. Geralmente eu peço, ah, me vê aí 20 zíper, 30 zíper. E aí quando chega em casa, depois vê que o cursor não abre, que tá sem o cursorzinho, quando é sem ser no metro, né? Então essas coisinhas a gente tem que dar uma olhadinha sempre, assim. São coisinhas que depois com o tempo a gente vai aprendendo. Então, ó, uma das opções que eu tenho é essa daqui. Gente, na verdade eu tô aqui escolhendo as pedrarias e tu vai mandando a tua pergunta aí pra mim. E a gente vai respondendo. Pode ser aleatório, tá? Qualquer pergunta aí. Sobre ateliê, sobre. Sei lá. O que vocês querem saber? Manda aí. Ó. Então, deixa eu falar pra vocês da loja. Que hoje eu tô aqui no meu ateliê na minha casa. Então, assim, a produção ela vai continuar aqui na minha casa. E lá na loja vai ficar os produtos e atendimento. Ontem atendi duas clientes. Hoje, amanhã. E mais uma cliente cedão. Olha, tem outra pedraria aqui, ó. Só que essa daqui, ela é prata. E aquela que eu mostrei pra vocês é dourada. Só que essa daqui é um pouquinho mais discreta do que aquela lá, né? Porque aquela lá tá meio nível Denise, né? Então, vamos ver o que que eu vou fazer. O que mais que eu poderia colocar nessa fantasia da Casa Mágica da Gabi. Minha cliente vai usar no aniversário. Aí eu tenho esse monte de coisas aqui, ó. E aí eu vou emperequetando as coisas. Tem mais um aqui, ó. Vamos abrir esse aqui que a gente acha de interessante. Tá meio bagunçado, porque assim, que aconteceu também. Eu já tinha muita coisa. E aí uma seguidora mandou pra mim, ah, Dê, eu tenho aqui algumas coisas, você quer? Falei, quero dela, mandou pra mim. E teve uma outra moça que tava vendendo, assim, ela queria, tipo, eu não quero mais nada, ela queria vender o que ela tinha lá. E aí eu comprei, veio muita coisa, veio muita fita, veio bastante isso aqui também, ó, que a gente utiliza. Então, pra mim é bom porque eu paguei mega barato, tipo, era uma caixa mais ou menos de uns mil e poucos reais, eu paguei 250. Foi bem em conta, assim, porque ela não queria mais. Realmente ela desistiu. E aí eu comprei dela e valeu super a pena, que eu vou utilizar muito nos vídeos, ó.
Esse daqui também para bebê. Também dá para fazer suspensório com esse daqui. A gente ensina suspensório dentro do clube, no módulo roupa de bebê. Se você ainda não é aluno, vai lá. Aqui não tem nada, porque aqui é mais coisas de miçanga mesmo. Miçanga e metal, né? Vamos para a próxima. Essa aqui, ó. Gente, é uma live de perguntas, tá? Mandem perguntas. Vocês estão aí ao vivo, mandem perguntas. Aqui tem muito coisa de sereia, tá? Muito, muito, muito coisa de sereia, pedraria. Vou mostrar para vocês fazendo todo o vestido de daminha. Olha só, gente. Muito pequenininho. Se fosse uma fantasia de sereia, eu ia enfiar um monte isso aqui, ó. Mas não é. Então não dá. Aí, o vestido de daminha, a gente vai mostrar alguns passo a passo para vocês, mas ele também vai estar dentro do clube. Porque o clube tem um módulo que é só roupas de luxo, vestidos de luxo infantil. Aí já tem três vestidos lá e vai entrar esse da daminha também. Que ainda não é o das minhas filhas, é de uma outra cliente que precisava. Olha, pompom nada a ver, né, nessa fantasia. Mas eu acho que a gente vai na pedraria mesmo ali. Aonde vou pôr essa pedraria agora? Vamos ver, vou mostrar para vocês aqui, a gente vai definindo. Deixa eu responder uma pergunta. Sabe que aconteceu uma coisa ontem? Eu abri a live ontem para responder a pergunta de uma seguidora. E eu falei tanto que eu não respondi a pergunta da seguidora. Eu respondi várias de vocês que vocês mandaram. Mas a específica que a moça queria, eu não respondi lá. Eu tinha respondido para ela já no WhatsApp. A gente tem um grupo, tá, no WhatsApp. Se você quiser entrar no nosso grupo do WhatsApp, só colocar ok ali, quero. Que a gente coloca você dentro do grupo, é Amigos do Ateliê da D, nosso grupo, tá? E o que que ela me perguntou? Vamos lá, vamos à situação dela para às vezes se encaixa aí dentro da tua situação. Ela tem um ateliê em uma cidade pequena e a dúvida dela era se ela poderia ter outras coisas além das fantasias. Ela tem fantasia infantil também e ela queria ter outras coisas agregadas. E aí eu falei para ela que eu achava que deveria, ela queria trabalhar com reforma junto com o ateliê de fantasia. E eu falei para ela que o ideal seria ela fazer somente as fantasias ou algo junto com o bebê, que ficaria mais nichado, que a gente fala. Porém, depois ela me informou que a cidade dela é muito pequena, que ela tá começando a vender online agora. E aí eu falei, então já que ela tem a porta aberta para fantasia, ela sim abra também para reformas, que é mais alguma coisa que ela vai ter junto com aquilo ali. Porém, vamos lá, se você vai vender só na internet ou se eu quero explicar de um jeito que ninguém se ofenda. Ou se você vai, ou se você trabalha numa, mora numa cidade grande, muito grande, que tenha várias possibilidades para você, vamos falar assim, mas quem mora em cidade pequena tem muita possibilidade também, principalmente no online, tá? Então não fica muito focado na cidade, certo? Mas vamos lá, eu dei um exemplo para ela dentro do grupo, que foi assim, lá na praia que a gente vai, tem uma padaria que se chama Padaria do Prego. E aí na padaria tem material de construção, tem padaria, tem mercado, tem lojinha, tem tudo junto. Só que aí você quer uma coisa muito específica do material de construção? Não tem. Você quer um bolo muito diferente? Também não tem. Então, o que acontece? Existem muitas coisas. Gente, eu dei o nome do mercado, né? Agora. Mas não falei a praia, então, né? Quem sabe? Ai, que vergonha. Mas tudo bem, foi. Mas não tô falando mal, tô falando dentro do nicho, né? Que quando você tem muitas coisas, parece aquelas vendinhas que tem muita coisa, mas o que você quer não tem. Então, quando você trabalha, por exemplo, com linha bebê e você começa a colocar roupas plus size, reforma, bolsa, você vai atender todo mundo e não vai ser especialista em nada. É isso que eu quero dizer para ti. Só que lá na praia, a cidade é muito, muito, muito pequena. Então, por isso que o cara agregou tudo dentro de um lugar só.
Com certeza ele tem clientes para todos os nichos, mas ele não é o especialista de alguma coisa, entendeu? Então, é isso que eu queria dizer para vocês, que, por exemplo, eu, na minha loja hoje, eu faço fantasia infantil e tô indo muito para a linha de bebê, porque eu quero atender fraldinha, kit higiene, essas coisas de bebê, que eu tenho também o meu curso Enxoval de Bebê Completo, que é onde eu quero alimentar esse curso com os produtos que eu boto para vender na minha loja. E eu tenho muitos clientes bebês, que já são meus clientes, que vão agregar ali, que vai colocar. E aí eu tô indo para essa linha e tá indo certo. Porém, eu já tentei vender roupas normais infantis de modo infantil e não deu certo. Não deu certo. Investi alguma coisa, tentei, não deu certo. Porque a galera já tá na cabeça que a Denise é temático, a Denise é... O ateliê da de loja, ele é temático. Então, a pessoa, quando ela lembrar da tua loja, do teu ateliê, ela vai lembrar do quê? Você faz reforma, você é especialista em fantasia, você faz só a linha de bebê. Qual que é a tua especialidade? Então, é algo pra gente se pensar. Porém, quando eu não tinha essa gama de clientes que eu tenho hoje, que a minha agenda já lotou quase para janeiro, eu fazia de tudo, porque eu precisava o quê? Pagar minhas contas? Eu precisava dar comida para minhas filhas, precisava fazer as coisas. Então, Denise, você faz roupa de adulto? Faço. Você faz não sei o que? Faço. Fazia tudo. Por quê? Eu precisava pagar minhas contas. Mas nada te impede de pegar todas essas coisas e mesmo assim vai criando e trilhando o teu caminho como especialista naquilo que realmente você quer fazer. Tem coisas que a gente sonha. Ah, eu quero ser a referência em fantasia infantil na minha cidade. Graças a Deus, estamos conseguindo. Tanto que ano passado a gente fez muito figurino para umas escolas de dança que a gente não imaginou. Então, esse era o meu objetivo futuro. Mas o que, que eu fiz antes? Para mim chegar lá, eu vou ter que percorrer um grande caminho. E enquanto esse caminho não chega, eu vou criando estruturas. Trabalho com reforma, trabalho com não sei o que, trabalho com não sei o que, vou direcionando aqui. Quando eu ver que eu tenho uma gama de cliente legal aqui, aí eu vou ficar só nisso. Mas é aquilo que eu falo. Tem muita gente assim, ó, também, eu já fui pra outra linha, nem voltei no que eu tava falando antes. Mas tem muita gente assim, ó, eu faço pano de prato, eu vou vender pano de prato. A pessoa fica um mês fazendo pano de prato, não vende nenhum pano de prato. Mas não sai do pano de prato. E aí as contas chegam, o boleto chega, desanima, não quer mais fazer nada, vou vender minhas máquinas, vou não sei o quê. Mas não muda para outra coisa. Não, vou fazer então toalhinha da mesa também, que agrega com o pano de prato. Vou fazer puxa-saco de bichinhos, eu ensino no meu canal, tem um da ursa, coisa mais linda. Vou agregar junto. Que a pessoa venha, aquelas donas de casa que gostam, ou alguém quer presentear, ela vai ter isso aqui, tal. Então, quando eu fui, eu lembrei que eu ia falar. Quando eu fui fazer as roupas infantis, não deu certo. As pessoas não me viam como uma pessoa que tinha uma loja de roupa infantil, por exemplo. Meu negócio era fantasia. Então, o que que eu deduzo? O que que eu penso? Que as pessoas hoje estão na cabeça delas que eu sou temático. Eu quero que minha cliente me ligou ontem, eu quero um negócio da Patrulha Canina. Denise, você faz? Assim, assim, assim? Eu falei, faço. Por quê? Porque é temático. A pessoa lembrou, ela quer, o filho dela quer uma fronha da Mônica, da, sei lá, da, do Mickey. Ela vai ligar pra mim e vai falar, Dê, faz com o nome pra mim, por favor. Porque meu filho quer muito, aí eu faço, mas eu não vendo fronha na minha loja. Mas é porque já implantou na cabeça deles que eu sou da parte temática. Então, hoje, dentro do teu ateliê, do teu sonho de 2024, que eu falo que a gente tem que fazer o nosso ano de ouro esse ano, qual que é a especialidade que tu vai fazer dentro do teu ateliê? Eu quero ser referência como professora de corte e costura, de modelagem. Eu quero ser referência de moda plus size, sob encomenda, sob medidas. Eu quero ser referência de moda infantil. Aí tu tá lá fazendo moda infantil e fazendo vestido de festa também.
Sendo que tu tem uma galera já de cliente aqui na moda infantil. E aí você tem que investir nesse cliente. Não desfocar também tanto. É aquilo que eu falei, quando você precisa, você pega tudo que. Gente, às vezes eu vejo umas coisas absurdas na internet, absurdas, assim. Principalmente de quem nunca trabalhou vendendo costura e artesanato. Eu vou falar mesmo. A pessoa nunca vendeu costura e artesanato e tá lá dizendo que tu tem que fazer assim, assim, assado. Não é assim que funciona, gente. Na prática é isso. Eu precisava ganhar dinheiro, eu fiz o quê? Aceitei tudo que vinha pra mim. Pronto. Ah, queria não sei o que faço, queria não sei o que faço. Chorava depois, chorava, porque tinha coisa que era difícil, tinha coisa que não dava. Mas eu pegava porque eu precisava comer, precisava pagar aluguel, precisava fazer as coisas. Então, olha para a tua realidade, hoje a tua realidade, a tua vida. É por isso que o Geraldo Rufino fala muito isso nas lives dele. É por isso que a gente tem só uma identidade, porque não existe ninguém igual a você. Não existe ninguém igual à tua história. A tua história tem erros, tem acerto, tem choro, tem muita luta, tem objetivos, tem sonho. A tua história é tua, então é só você que vai saber onde dói, né? Então, se tu tá precisando hoje, pega o que aparecer para ti. Depois tu vai direcionando. Só que a partir do momento que tu meio que direcionou, meio que tem algumas clientes, se tu faz moda infantil D, não tá vendendo nada. Eu tenho já meus clientes, mas não tá vendendo nada. O que que você poderia fazer para vender para esses clientes que não seja o que tu já tem? Porque o que tu já tem, eles sabem e não tá vendendo. Então não tá conectando. É igual quando eu fui fazer roupa infantil. Não estava conectando com o meu público. O meu público queria só fantasia. Meu público quer coisas temáticas. Se eu fizer um kit higiene do Sonic, eles querem. Se eu fizer. Agora vai fazer um simplinho. Não vai. Não, não cola na minha loja. Não cola com os meus clientes. Demorou para mim aprender isso? Demorou. Investir para fazer moda infantil. Me ferrei. No fim, acabei doando. Eu juro para vocês, acabei doando. As roupas de moda infantil que eu tinha, porque não colou, não foi. Agora, se eu quiser fazer um moletom temático pro inverno, vai rolar, vai vender na minha loja. Porque é isso que meus clientes querem. Então, você também tem que entender o que que o teu público quer hoje. Igual a moça do pano de louça, não fica assim, ó, gente, pelo amor de Deus. Se não tá vendendo, aquilo ali muda. Se eu tivesse até hoje na roupa infantil, eu tava pagando minhas contas como? A gente tem que entender quando as coisas não dão certo e tá tudo bem, a gente erra, ninguém nasceu perfeito, né? A gente tem que chegar aqui e direcionar. A Maria é a nossa aluna também, a Maria, boa noite, Maria, tudo bem? A Maria, eu sempre converso com a Maria, porque ela mora aqui pertinho de casa, a gente sempre se encontra. E ela é nossa aluna também. E a Maria, eu posso falar, Maria, depois você me fala se eu posso falar do que você trabalha e como que é a tua logística. Depois me conta ali, senão eu não falo a tua dificuldade em se achar, que nem a gente tá falando agora, né? Eu não consegui me achar, não consegui direcionar o meu público. Então, eu vou dar uma tarefa. Vamos lá, vamos fazer uma tarefa aqui com vocês, que é assim, ó. Você vai pegar um papel... Você vai colocar quem são os seus clientes hoje. Ó, a Maria falou que pode. Eu vou falar a história da Maria. A Maria trabalha de caixa. A Maria tem quantos anos, Maria? Só me lembra quantos anos você tem. A Maria trabalha de caixa num supermercado aqui perto da minha casa. Então, ela passa boa parte do tempo dela hoje trabalhando no mercado. Então, ela não tem um tempo grande de produção. Porém, a Maria gosta muito de fazer costura. Só que ela também faz crochê. E ela tem um público fiel e um público grande de crochê. Só que o crochê a gente sabe que demanda muito tempo. E não é, eu não sei se é tricô também, acho que é crochê e tricô. Tricô, acho que é. E eu não sei, o tricô e o crochê, ele demanda muito tempo de você estar produzindo. 4 anos no mercado e ela tem 57 anos, ó. Vocês entenderem a história da Maria, é legal porque alguém vai se encaixar com a história da Maria e a gente pode estar trocando aqui e ver o que a gente pode fazer. A Maria quer sair do crochê porque demanda muito tempo e, obviamente, ganha menos. Não paga o tanto de horas que ela trabalha crochetando e fazendo as coisas. Porém, ela tem um público grande nessa área. Então, o que que... A minha sugestão, Maria, talvez,
seria o quê? O tricô, você trabalha mais com bebê. Então, se você quer sair para a costura, começa a fazer body bebê, algumas coisas bebê, que você vai pegar os mesmos clientes do tricô e aos poucos você vai deixando o tricô de lado e vai oferecendo as suas peças bebê. Do crochê, você pode estar direcionando essas clientes que estão querendo crochê e coisa, é o quê? É coisa para casa. Então, você pode fazer jogo americano, toalhinha, pano de louça, temático, essas coisas, e ir direcionando essas clientes também para essa linha da costura, que é, vai ser mais rápido, vai ser mais rentável. E se caso tu queiras continuar no crochê e no tricô, porque já tem essa demanda de cliente, eu te recomendo aumentar muito o preço. Inclusive, agora até saiu no Enjoei, que é a plataforma que eu mais vendo hoje, que o crochê é uma das peças em alta agora em 2024. Então, por que que tu vai cobrar barato se tu quer sair disso? Os clientes não te deixam, eles ficam pedindo coisa para ti, ficam pedindo encomenda para ti. Tu não consegue dizer não, porque tu também precisa, obviamente. E tu tá cobrando barato. Se tu é tão exclusiva, porque não é todo mundo que faz crochê e não é todo mundo que faz tricô. Dá para contar nos dedos, eu acho. Quantas pessoas tem na cidade que fazem tricô e crochê por encomenda? Então, tu tem que te valorizar. Cobra alto o teu preço. Se o cliente quer você, ele vai pagar. Ele vai pagar. A cliente veio pedir um vestido específico para mim. Sob medida, quero assim, quero assado, quero tal cor, quero tal cor. Ela quer você, ela quer o teu trabalho, então te valoriza. Então, Maria, a partir de hoje, você vai lá, você vai colocar quais os teus clientes? São mães? São pessoas donas de casa? O que que eu posso fazer além do crochê dentro da costura que eu posso oferecer para mim ir saindo do crochê e do tricô? E assim tu vai direcionando e não perde esses clientes. Eles vão continuar contigo porque eles já conhecem o teu trabalho, já sabem como tu faz. Só que aí eu entro numa questão, porque o problema da Maria hoje é o tempo. Ainda bem que a Maria deixou a gente comentar aqui a história dela porque é legal. Ela passa muitas horas dentro do mercado trabalhando e ela tem um tempo curto para a produção. Agora, se ela for cada tempo curto desse fazer crochê e tricô, ela não vai conseguir ter uma alta demanda de faturamento por mês no ateliê dela. Porque não tem como ela fazer uma linha de produção, por exemplo. Por mais que ela faça muito rápido, ela faz muito rápido, gente. Eu demoro séculos para fazer o um negócio de tricô e crochê. Ela não vai conseguir fazer assim, não. Esse mês eu quero faturar. Faturar é tudo, né? Com conta, com tudo junto. Faturar 10 mil no meu ateliê. Ela conseguiria hoje, fazendo crochê e tricô, chegar nesse nível? Talvez não, mas talvez a. Todo dia que eu chegar, eu vou talhar 10 panos de louça. Amanhã, quando eu chegar do trabalho, eu costuro esses 10 panos de louça. E no outro dia eu finalizo. Então, em 3 dias, sei lá, ela finalizou 10 panos de louça de Páscoa. Que ela pode muito bem vender depois para as amigas no mercado. Ah, daí no outro dia ela corta 10 necessaire. Em 3 dias ela termina essas 10 necessaire. Agora, em 3 dias, ela não termina um jogo de suplá de crochê, que é muito demorado. Então, como que vai ter uma demanda? Ó, ela falou que não chega a 3 mil reais. E tu perde noites, perde todo o teu momento que tu poderia ter um lazer ou uma programação, tu não tem, né? Então, pensar nisso, Maria. Depois, qualquer coisa, tu me dá um toque. Se quiser alguma ajuda, a gente combina, vem aqui, a gente se conversa. Mas eu faria isso. Eu tentaria ir oferecendo outras coisas que agregue para. E o legal é sempre ter coisinhas à pronta entrega, que eu estou ensinando na segunda do retalho, que são coisinhas pequenas, mas que se tu tiver em grande quantidade, por exemplo, tirar uma semana só para fazer essas lembrancinhas. Que às vezes a pessoa vai ligar para ti, ah, tem alguma coisinha lá de R$ 10 para mim dar para a professora do meu filho? E aí você já vai ter isso aí pronto. Então, tira uma semana, na segunda você talha 50 porta-moeda. Tu tem material, hein, Maria? Isso eu sei que a Maria tá. Gente, ela tem um armário só de coisa. E aí na terça você começa a pôr o zíper em tudo, na quarta você finaliza. Então, tu finaliza em 3 dias 50 porta-moeda que tu vai poder deixar ali no teu ateliê. 50 porta-moeda vezes R$ 10, se você for vender cada uma R$ 10, olha quanto de dinheiro você já vai ter em estoque. Que possivelmente vende, porque a galera quer para ontem as coisas. Eu garanto que o teu crochê, teu tricô, as pessoas pedem hoje, querem para semana que vem. E aí tu se mata para fazer.
Então, se for continuar no crochê e no tricô, que tu é muito boa, né? Tuas peças são maravilhosas. Aumenta o teu preço, aumenta o teu valor, que ele tem que valer esse tempo que tu fica ali bordando, fazendo tudo a parte do crochê e do tricô. É a mesma coisa quando eu vou fazer um vestido, que nem eu vou fazer agora esse vestido da daminha, da moça que encomendou, são dois. Ele é todo de pedraria bordada à mão na manga. Então, isso aqui vai me demorar 2 horas uma manga, 2 horas outra manga, mais 2 mangas do outro vestido do bebê. São 4 horas bordando com o dedo, fica. Minha manicure até falou que tem uma falha aqui, ó, fica tudo furado. Isso é tempo, isso é dinheiro, isso é trabalho. E isso tudo tem que estar valorizado dentro do preço. E eu aprendi isso. Sabe quando que eu aprendi isso? Hoje eu vou abrir para vocês uma coisa que eu nunca falei e que aconteceu comigo. Tava eu aqui na minha casa, essa aqui é minha casa, né? E aí meu ateliê era aqui. A loja, né? A loja era aqui. E aí tô eu aqui na minha casa, tudo mais. Aí uma cliente mandou mensagem, queria um vestido e tal, ela veio. Super querida, pensa numa pessoa muito querida, cara, era ela. Querida, maravilhosa. Veio medir, tá? A primeira, não minto, a primeira vez que ela encomendou alguma coisa de mim foi online, pela internet, pelo WhatsApp, a gente fechou, mandei e tal, era uma locação, depois voltou. Daí outro dia ela criou um junino sob medida. Daí ela veio aqui. Chiquérrima, gente. Pensa uma pessoa chiquérrima, um vestido lindo e tal. Beleza. Tudo certo, vestido junino, devolveu. Aí no outro dia ela veio pra encomendar vestidos de batizado. E eu olhei, gente, eu sigo todas as marcas de luxo que você pode conhecer, eu sigo pra mim ver como é a modelagem, como é as texturas, o que que tá no mercado, então eu sigo. Aí a mulher me veio com várias dessas marcas chiquérrimas. E ela queria que a gente, meros mortais, o meu ateliê, fizesse o vestido dela, das filhas, que iam batizar em outro estado, não era nem aqui, era em outro estado. Aí esse dia foi, acho que, agosto do ano passado. É, acho que foi agosto do ano passado. Foi aí que a loja começou a surgir, tá? Agosto do ano passado. Aí eu olhei assim, não é possível, cara. A mulher tem roupas de marca. A menina dela tava cheia de roupa de marca, de coisas caríssimas. E a mulher queria que eu e minha mãe fizéssemos o vestido do batizado das duas filhas dela, que era algo muito importante, e a festinha de 1 ano da outra filha. Eu falei, tá, mas por que ela... Que eu, cara, olha como a gente se coloca numas situações assim que, por Deus, né? A gente mesmo se menospreza e não sabe o quanto a gente é valioso para as pessoas. Igual a Maria com o crochê dela. Garanto que se ela cobrar, sei lá quantas pessoas vão pagar a Maria. Tu vai dizer, meu, olha aí, eu todo esse tempo cobrando barato. E as pessoas vão pagar. E aí, quando eu olhei aquilo, eu falei para minha mãe, não é possível, a mulher quer. E aí a mulher foi embora e eu pensei, ela não vai fechar, cara, ela não vai. Tipo, eu cobrei um valor elevado, porque eu também era bem lindo tudo que ela pediu, e eram três vestidos, tal, tinha laço, tinha a touquinha, até que inclusive tá no canal. Não, mas olha só, escuta. Pensei, ela não vai fechar, ela vai embora e tudo certo, né? Aí, beleza. Outro dia acorda o Pix da mulher lá. Eu falei, gente do céu, a mulher comprou mesmo. Tipo, eu nem me acreditava, né? Mas tá, fizemos a roupa ainda. Comprei uma caixa bem linda, mandamos tudo mais. Só que, tipo, ela ficou na minha cabeça aquela mulher. Eu falei, gente, não é possível que a mulher tem dinheiro para comprar uma roupa de, sei lá, uma sandalinha de 1.000 e poucos reais, sei lá, e ela vem querer fazer a roupa comigo. Porque eu me coloquei assim, ó, lá embaixo. Tipo assim, por que que a mulher quer eu? Eu gosto de falar isso para vocês porque a gente também tem os nossos altos e baixos. E eu, tipo, eu me achei assim, eu falei, meu Deus, a mulher tem chance? Ela vive em São Paulo, vive em Minas, ela tem chance de encomendar com qualquer um estilista. Aí fui eu pesquisar a vida da mulher, né? Pensei assim, gente, quem é essa mulher? Por que que ela quer a nossa roupa? Eu fiquei assim, questionando.
Só que Deus faz as coisas tão certas, porque foi isso que me fez querer ter a loja, querer abrir o um negócio, querer ter as coisas. Fui ver quem era ela, descobri que ela é uma milionária, que tem na cidade aí, não vou dar mais detalhes, né? Mas enfim, ela é uma milionária e tal. E eu fiquei, cara, se a mulher que é milionária vem aqui dentro da minha casa, na minha salinha, que tava tudo do jeito que tava, vocês viram, eu sempre mostrei, sempre é real para vocês. A mulher vem buscar o meu serviço, tendo ela a opção de achar qualquer outro estilista, de comprar, sei lá, na Louis Vuitton, na Prada, na qualquer vestido maravilhoso para a filha dela, um estilista renomado, e ela quer o meu trabalho. Aí nesse dia virou uma chavinha na minha cabeça. Aí eu pensei, cara, eu acho que eu sou boa no que eu faço. Eu acho que realmente eu tenho algum valor. Ali começou a virar uma chavinha. E aí veio outra cliente também nesse nível. Veio outra cliente nesse nível. Veio uma escola de dança que eu nunca imaginei fazer figurino para eles. Eu falei, não, então tá. Então eu tenho o meu valor, eu tenho que me dar o meu valor também. Só que aí começou o seguinte, eu não posso atender uma pessoa desse nível dentro da minha casa. Eu tenho que também estar à altura da pessoa. Então foi aí que a gente, em agosto, começou a pensar na loja, o que que a gente ia fazer para ter uma loja para que eu conseguisse atender de uma forma mais profissional esse meu cliente. Inclusive, se o dono da. Eu atendi, gente, dono de escola na minha. Na minha casa eu atendi. E tipo assim, aí eu olhava aquilo e falava, mãe do céu, olha só, tipo assim, sabe? E não é nem pelo valor, porque eu atendo clientes de todas as classes sociais, assim, eu não tenho nada assim, eu atendo todo mundo igual. Atendo, se o cara é bilionário, se não é, eu atendo todo mundo igual. Quem é meu cliente sabe disso. Só que essa mulher, ela ficou na minha cabeça. Um dia ainda vou contar pra ela que é ela que fez tudo isso. Sem intenção nenhuma. A mulher é uma querida, gente, uma querida mesmo. E continua sendo minha cliente, tá? Continua sendo minha cliente. Mas essa mulher que virou a chavinha em mim e fez assim, ó, pronto. É igual eu comentei da minha plantinha que tá ali pra vocês, que ela cresceu, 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 e ela não cresce mais dali. Ela faz uns 3 meses que ela não desenvolve mais dali, porque o vaso ficou pequeno pra ela. Foi o que aconteceu aqui. Você tem que também perceber quando você está pequeno em algum lugar. Não, para mim poder ter mais faturamento no meu ateliê, eu tenho que ter um local. Eu tenho que ter um profissionalismo para atender meus clientes. Eu não posso atender no meio da minha sala. Eu não posso atender com a minha filha correndo aqui do lado de pijama porque acabou de acordar. Então foi isso que fez muito a gente ter a loja. E confesso para vocês que alugar um local dá medo. Você ter que reformar tudo dá medo. A logística que você vai fazer dá medo. Só que assim, fui com medo mesmo. Chegou lá, joguei as coisas lá dentro no final do ano, coloquei tudo lá dentro. Tinha parede para arrumar, tinha tudo para fazer. Cliente me liga, preciso ir aí no teu ateliê ver o um negócio. E as coisas estavam tudo lá, gente. Fui, vem, cliente veio. Aí outro dia atendi mais dois. Outro dia acho que atendi uns 20 clientes ali em dezembro, que não era pretensão, era só para colocar as coisas lá para começar a organizar, mas os clientes foi. Aí a minha cliente, gente, foi no banheiro, não tinha lixeiro no meu banheiro. Vocês verem como as coisas andaram assim. E aí esse ano eu já atendi algumas clientes, inclusive as duas que foram ontem, falaram a mesma frase. Nossa, que legal! Não tenho muita coisa na minha loja hoje. Eu acho que falta muito produto. Se eu quiser ter o faturamento que eu coloquei para fevereiro, eu tenho que batalhar muito, porque falta produto. E aí chegou lá, as duas falaram assim: Nossa, que legal aqui a tua loja, que massa, tem muita coisa e tal. Geralmente eu atendo online, mas às vezes um cliente ou outro quer um atendimento exclusivo, a gente faz, atende com hora marcada, né? E as duas foram e falaram a mesma coisa. Ai, que legal, tem tudo aqui, tudo mais. Aí minha cliente de ontem era um vestido exclusivo, porque é uma da minha, né? Aí fui eu lá desenhar, porque todas as clientes que é exclusivo, assim, eu desenho, modelo, elas decidem tudo do vestido e tudo mais. Aí fui eu, cadê o papel, gente, na loja? Tinha nem o papel na loja, não tinha nem a caneta. Usei tinha um negocinho de lápis, assim. Olha, um caos, né? Enfim.
Mas para você ver assim, ó, que Deus já tinha colocado isso na minha cabeça da loja. Essa mulher veio enviada por Deus 3 vezes, que ela já comprou comigo 3 vezes. E nessa última vez ficou essa sementinha na minha cabeça. Olha só, a cliente está aqui, ela tem opção, várias opções, ela tá te escolhendo, porque o teu produto é bom, porque, sei lá, gente, sei lá, ela gostou de mim, gostou do produto, gostou, e ela volta ainda. E é por isso que eu tô falando, deve ter muita gente aí. Agora é para você mesmo. Olha mesmo. Deve ter muita gente aí doido para comprar o teu produto. E tu tá aí se martirizando, dizendo: "Ah, mas eu não vendo para ninguém. Ah, os clientes não me valorizam." Às vezes o cliente tem muitas opções dentro da cidade, mas ele te escolheu. E tem uma frase de vendedor que a gente faz: se o cliente chegou até você, não deixa ele ir embora, não. Se o cliente chegou até você, é 99% de chance dele comprar de você. Então, se ele chegou até você lá, valoriza. Faz todo aquele script que a gente já conversou, vai falando com o teu cliente ali, dá atenção, porque ele te escolheu pelo que você apresenta. Aí também são várias questões. Por exemplo, eu não vou numa escola de dança fazer, tirar medidas de figurino, por exemplo, com uma roupa curta, uma roupa degotada, numa escola infantil desse jeito. Não vou também de qualquer jeito, vou arrumadinha, vou bonitinha, para dar uma presença. Tudo isso conta. Se você falar: "Ai, Denise, mas eu vou lá, sei lá, com meu coque aqui, com a minha camisa de academia, eu vou lá, tiro medida, entrego a peça pro cliente." Bom, o cliente vai te colocar nesse lugar. E isso fez uma diferença dentro do meu ateliê. Por isso que eu falo para vocês: tudo que eu conto aqui é experiência minha e experiência da minha mãe, que vendeu muitos anos na rua, com feira, e hoje dá aula, tem as coisas de reforma dela. Tudo é experiência que a gente passou. Não é alguém que viu na internet, está falando, mas não vivenciou nada. Tudo que eu falo aqui para vocês, a gente vivenciou na prática, altos e baixos. E é assim, isso mudou o nível dos meus clientes. Ade, eu quero fazer um faturamento de 10 mil reais em fevereiro. Como que chega lá? Coloca aí no papel. Eu tenho que vender 10 fantasias dessa aqui por semana, para que eu consiga. Tem que alugar 50 por mês para que eu consiga chegar nesse faturamento. Como que tu vai chegar lá? Não é assim, ah, seria tão bom se eu vendesse 10 mil reais por mês. Não é assim que funciona, gente. Você tem que ter uma meta, né? Tem uma meta que seja atingível, mas faça por onde. Se tu ficar sentado, também nada vai funcionar. Se tu ficar focado só no pano de louça e não olhar para o que está acontecendo, ó, não vendi nenhum pano de louça em dezembro, mas eu vendi 10 necessaire. Aí tu anota lá: quero fazer um faturamento de 10 mil reais, vou fazer 100 pano de louça, sendo que tu não vendeu em dezembro o pano de louça. Como é que tu vai querer um faturamento de 10 mil reais se tu não vendeu nenhum de pano de louça? Tu vendeu necessaire, cara? É necessaire que tu tem que fazer para vender. É necessaire que teus clientes gostam. É que tem coisas que eu falo para vocês que é muito óbvio, mas às vezes o óbvio a gente não pensa. Qual que foi o produto que tu mais vendeu em dezembro? Qual que foi o produto que tu mais vendeu em janeiro do ano passado? Tu lembra? Tu marca também? Pra saber? Ah, de não marquei. Bora marcar. Vai soltando nas redes sociais, no teu WhatsApp, no status do WhatsApp, que vai aparecendo os clientes. Eu tenho muitos clientes que já mandaram mensagem para mim, fecharam encomenda já. Então, janeiro não é sinônimo de: ah, a galera não tem dinheiro. A galera tá trabalhando normal, gente. E uma das coisas que eu vou repetir na live aqui agora, pra gente finalizar, é que uma frase que o Geraldo Rufino falou na palestra que eu fui, que eu conheci ele falou: existe mais demanda do que gente que possa produzir, que é o que a Maria falou ali, que ela faz crochê e tricô. Garanto que tem muita gente querendo comprar crochê e tricô, muito mais do que gente que possa fabricar esse produto. Tem muito mais gente querendo fantasia infantil do que gente que produz fantasia infantil.
Qual que é o teu nicho? Existe mais gente querendo comprar do que produzir o que você faz. Agora, se você não está vendendo, qual é o problema? Vamos olhar para o problema, né? Eu brinco muito isso com meu marido, assim, eu falo, a gente tem que olhar para o problema. Muitas vezes a gente só quer, ah, não, não vendo porque é janeiro, não vendo porque não sei o quê. Não, vamos olhar aqui, ó. É, eu posto todo dia no Instagram, eu tenho uma foto bacana, eu sei conversar com os meus clientes, eu tenho produto pronto entrega para atrair mais clientes que estão querendo comprar na hora. Algumas perguntinhas já para tu anotar e começar a colocar aí. Gente, manda perguntas. O que que vocês querem saber? Olha, live hoje tá massa, hein? Manda aí pra mim. Olha só que legal, gente, isso aqui. Comprei numa loja de tecido aqui pertinho do mercado, Maria. Você sabe qual é a loja? Ó, aí coloquei aqui, ó. Super válido. Também dá pra fazer com retalhinho, ó. Tem um papelãozinho embaixo. O que que vocês fazem? Conta pra mim. O que que vocês vendem? Eu vou deixar salva depois a live aqui e vou subir ela no YouTube, tá? Então, nosso canal no YouTube, Ateliê da D, tem várias lives. Subo tudo pra lá. Se você quiser ver mais conteúdos como esse de vender, de empreender na costura e no artesanato, entra pro clube, que é o nosso curso 297, validade de 1 ano, você acessa tudo que a gente postar. Tem modelagem, costura, roupas femininas, roupas masculinas, roupas de bebê. Tem um módulo só meu ateliê de ouro, que é isso aqui. É te falando assim, ó, faz isso. Olha, a gente fez isso, não deu certo. Olha, essa minha experiência aqui. Olha, lá dentro eu te direciono, te coloco coisas como você fotografar, como você editar o vídeo, tudo mais, tá? Vou mandar no WhatsApp o que eu fiz pra mim. Ai, manda, manda, manda. Pode mandar. Vocês sabem que eu respondo tudo aí. Direct, WhatsApp, só mandar. E o clube é até dia 12, tá? Pra entrar na turma 1. Depois vai ser 997 a partir de março, tá? Então a turma 2 vai abrir em março, a turma 1 abre agora até o dia 12. E também temos o nosso curso Retalhos que Vendem, que é para você fazer todos os retalhes que tem no teu ateliê virar dinheiro, porque eles estão olhando para ti dizendo assim, ó, 10 mil reais aqui parado, ó, e você aí pedindo dinheiro emprestado. É, o Retalhos que Vendem é várias ideias, tem boneca, tem necessaire, tem guirlanda. Gente, tem tanta, tanta coisa lá que você pode fazer com seus retalhes, aqueles que sobram. Por exemplo, eu tô terminando essa fantasia aqui que eu mostrei agora há pouco, ó, pra vocês. Já sobrou aqui uns retalhinhos. Esses retalhinhos, eles vão entrar para fazer o Retalhos que Vendem, que eu vou deixar pronto entrega na loja, que vai acabar vendendo também, tá? Então é isso, hoje eu contei uma coisa nova para vocês sobre como surgiu aí a história da loja. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pelos 19 mil seguidores aqui no nosso Facebook. Então, essa é uma live comemorativa. Em breve aí, acredito eu que semana que vem já vamos estar batendo aí 20 mil seguidores. Quem sabe a gente passa, né, o nosso YouTube, será? No YouTube estamos com 128 mil. E é isso, muito obrigada. Se você não segue a nossa página, é só seguir nosso Instagram, arroba ateliêdadê_artesanato. Te espero por lá também. Lá tô todos os dias nos stories, tem muita dica legal por lá também. E lá tem o link de todos os nossos cursos, certo? Depois me conta o que que você faz, como que você faz para vender, o que que essa live te ajudou? O que que deu aí um insightzinho para você mudar aí na sua loja? Porque esse ano é o nosso ano de ouro, tá bom, meus amores? Um beijão e até mais!